de louco, diz que eu não prestava. Agora eu tô cheio que ela tá apaixonada. Haha, porra nenhuma, não quero saber de nada. É um tarde, chuta balde, pega balde, busca balde, é um tarde. Wise men say, only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can? Se você tivesse um pingo de vergonha, um pingo de amor próprio, você desistia, ouvia o meu conselho e desistia de ficar fazendo esse papel deprimente que você está fazendo. Mais uma aula com o Antônio, Escola Top English. Gente, estamos avançando nesse nível, tá? Estamos indo muito bem. Obrigado, tá, Antônio? Você também, que gosta de praticar inglês, estudar inglês, entra em contato com eles. Você não vai se arrepender, não. Realmente, muito boa prática com gramática, sabe? Para corrigir seu inglês. Ou pode aprender do começo, seu tipo, começa o inglês, entendeu? Depende de você. Você conversa com ele, faz seu teste para você ver seu nível de inglês. E não precisa ter vergonha, não. A gente tem que falar errado, tem que aprender a falar certo. E precisamos ajuda de professores. Então faça como tu fazendo, entra em contato com eles. E faço o teste de inglês e vai aprender inglês. Beijo, obrigado. Hoje é o almoço diferente. Na conta dela. Né? Você vai pagar? E aí, tá fingindo de bobo aí. Vai pagar? Ou ela vai pagar? Eu. É. Não, é o Nadinho que vai pagar. Então vocês pode vir aqui. A São Paulo inteira tá convidada, porque hoje a Karen vai abrir a mão dela, vai pagar o almoço pra gente. Eu tô ainda na dúvida. Mas beleza, vou acreditar e vou ter fé que ela vai pagar o almoço de hoje. É difícil, né, ultimamente. Tá triste, né? Mas vamos nessa. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Vem rebolando de يوم اللي غبتي ما ضل في روح وع غيابك رصاصة صابت هالروح. Gente, olha, olha essa invasão aqui de quem tá aqui em casa, o Kaysar. Venha. Ele veio aqui vender café, né, Kaysar? Venha, R$2,50 pra você mesmo. Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do.
chamava de louco, diz que eu não prestava. Agora eu tô shake e ela tá apaixonada. Haha, porra nenhuma, não quero saber de nada. É um tal de chuta balde, pega balde, busca balde. É um tal de chuta balde, pega balde, busca balde. É um tal de me chamava de louco, diz que eu não prestava. Agora eu tô shake e ela tá apaixonada. Haha, porra nenhuma, não quero saber de nada. É um tal de chuta balde, pega balde, busca balde. É um